Família, tá bom? Fala oi, neném. Quer? Oi, gente, tudo bem? Gente, hoje é domingão, estamos indo almoçar fora, passear um pouquinho. Domingo, né, amor? É, oi. Vou levar vocês junto com nós, bora que bora, meu povo. Gente, tô aqui na casa da Fernandinha. Olha que gata. Olha os cabelão dela, que lindo. Thank you.
pescador tá fazendo bastante pra fora. Nossa, que delícia. Nossa, acho que meu celular tá com 5% de bateria. Ela é o carro que busca os nossos três. É. Ela foi buscar o quê? Minha vara. Nossa, a vara. Eu mandei ela buscar, mas ela não foi lá e buscou. Pegou? Ô, Arthur, pegou. Ai, embaraçou aqui. Pegou mesmo? Ele tá embaraçado. Sempre chegar nessa distância que você para. O trem embaraçado. O Arthur vai morrer. Agora. Soltou. Bracinho. Mas pegou? O Arthur pegou. Ó, pesado. Pegou. Grande. Deixa eu ver, traz aqui pra tia ver. Grande. Piabão. Traz aqui. Piabão. Mostra aqui, tô de perto. Pegou uma piaba. Ô, Felipe. Ô, garoto. Já peguei. Vai pro bordo, menino. Puto da roça, senhor. Grande, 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 grande. Já peguei aqui mesmo. Nem tanto, né? Pelo menos pegou, né, Arthur? Não importa. Tem que deixar de perto. Se você não deixar de perto, você não pega, não. Assim, ó. Não. Escolhe daquele mato lá. Tá bom, sim. Tá, e deixa aí. Tem que ir lá. Tá, começa a puxar essa vara. Os meninos estão andando de bicicleta. Yasmin. A Fernandinha ajudando a Keila. Isadora. Querem estar aqui? Já foi sua vez, filha? Você ir de novo? Oi, tu! Deixa, né? Eu tô andando, quem? É dela? Você tá aqui, ó. Não. Aí, ó. Força, faz força. Porra! Vai lá, você tá aqui, ó. Brando. Oi. Já sabe andar, ó. Já sabe, né? Nós tava aqui com as crianças estavam andando de bicicleta, né? E aqui tá, pensa que lugar gostoso, gente. É? É, maravilhoso. Tô acostumada, né, com a beleza daqui, né? Mas é gostoso mesmo. Nossa, aqui é bom demais. Nós tava lá embaixo pescando, já almoçamos. Agora tá quase na hora de ir embora, de dar tchau. Falou, mas a casa dela também é uma gostosura, né? É, lá também é bom, né? Não é bom? Você tem que ir lá pra nós fazer uns negócios bons lá. Nossa, é bom demais, não é? Nossa, é outra vida. Não, quero ir lá no velotrol. Você tem que ir lá pra nós fazer alguma coisa lá também. Precisa, né? Agora vai controlar, né? Vai controlar, né? Vai marcar alguma coisinha lá. Eles vão no sábado pra dormir, ele fica lá o domingo. Aí vai ser bom demais, ó. Ela vai lá pescar na represa. Eu vou pegar uma tilapa, nossa. Bora. Menor que essas, nós joga fora. É, então tá bom, então. Vou esperar você lá, hein? Tô prometendo, hein? Mas eu não prometi o dia. Prometer tem que cumprir, uai. É, não prometi o dia, mas eu disse que eu vou não disse o dia exato, mas a gente vai no sábado dormir lá e ficar o domingo com você. Ai. Agora o dia a gente tem que combinar. Então tá certo, mas vai dando certo, né? Deus vai abençoando e vai dando certo. Então. Na frente vai.
tá no site? No site? Tá gravando os dois telefones? Minha mãe xinga. Vou fazer uma reflexão aqui. Não dou conta, não. Vem! Gravando os dois telefones. Cheguei em segundo. Já chegamos em casa, gente. Então, vamos cozinhando um milhinho, né? E o nosso gás acabou. Mas na roça sempre dá um jeitinho, né? Aqui que nós seis ligou o fogãozinho a lenha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Olá, gente. Fogãozinho a lenha pegadinho. Ó. Que benção, né? E o fogo tá bruto. E nós conseguiu cozinhar o nosso milhinho, né, Keren? Aham. E tá uma delícia, gente. Olha isso aqui. O amor tá comendo, a neném tá comendo. Tá bom demais, ó. Que bom, né? E aí, amor? E aí? Na roça tem jeito, não tem? Rapaz, tem é bom, né, Su? Eu tava aqui contando que o nosso gás acabou. Acabou o gás e aí, ó. Fogão a lenha estralou. Estralou, gente, olha lá. E conseguimos cozinhar o nosso milhinho. Que delícia. Bem gostoso, hein, cara? É. Tá bom demais, não tá? Amarelinho, tá. Uma delícia. Filé. Melhor do Goiás. Minas Gerais. E aí, neném, tá bom? É ruim, mãe. É ruim? É delícia. E a timidez tá tão grande que tá até sendo famosa. É delícia.